Pessoal, ó. Export 1.6 16 válvulas, 1.6 8 válvulas, Export 1.6. Quebrou o guia da corrente. Olha o que aconteceu com o pescador. Entupiu. O cliente reclamou que estava acendendo luz de óleo. Olha aí. Os pedaços do guia da corrente. É mó ruim para tirar esse cárter. Tem que afastar o câmbio, né? Tem que afastar o câmbio. Tem que afastar o câmbio para remover o cárter. Um trabalho que só. Mas tá aí, pessoal. Agora vamos soltar a polia aqui da bomba de óleo. Olha aí os pedaços, ó, que ficou. É isso aí, vamos que vamos. Dá o like aí, pessoal. Dá o like aí, dá uma ajuda no canal aí. Tem esse carro aqui também, ó. Esse carro aqui que vai tá misturando água com óleo. Tem esse aqui, ó. O câmbio. Aqui, ó. O câmbio do CVT, ó. Tá aqui. E segunda-feira. Tem a estrada ali também, ó. Tá falhando. Tem um Toyota que vai trocar o atuador da embreagem. Então, dá uma ajuda aí, pessoal. Dá o like aí. E vamos que vamos.